aqui no local onde será o segundo evento Vox Clube Moca, dia 20 de agosto, a partir das 14 horas, Rua dos Trilhos, 869. Contamos aí com a participação de todos vocês, dos clubes parceiros, galera do interior, fora de São Paulo. Contamos aí com a presença de vocês para que superem aí a primeira edição, que tiveram quase 1000 carros. Então venha aí nos prestigiar e traga sua família, amigos, conhecidos, ambiente familiar, espaço de barracas de compras, comidas, brinquedos para criançada. Venha todo mundo aí e contamos com a presença de todos vocês. Valeu!